Faz geral rendido, bota a mão pra cima porque o beat é de bandido. Faz geral rendido, 85 na camisa, mas eu vou matar. O bruxo tem o dobro da cidade, não sabe rimar. Qual foi? Sabe que eu vou falar? Cê pode ter 200 anos que cê nunca vai ganhar. Se liga aí, parceiro, agora eu não entendo. Lembra das últimas batalhas? Quem perdeu? Você. Olha, cabeçudo, batendo em você. Eu faço é de outro mundo. Cê ganhou mesmo, é verdade, parceiro. Vive de museu que eu vou te queimar igual museu do Rio de Janeiro, pegou. Sabe que o bagulho é louco. Você é museu disso? Eu já vi pra tacar fogo. Vem pra tacar fogo de nada esse papo. Se liga aí, maluco, o bagulho já tá chato. Que eu te batei e todo mundo vê. Você fala no outro dia, vou parar de batalhar, pode crer. 90 anos batalhando aqui na Rap City. Tem 100 anos e ainda não encaixou nenhum beat. Caralho, bruxão, pelo amor de Deus, vamos pra área porque cê sabe que aqui você perdeu. Se liga aí, parceiro, o bruxo perdeu. Lembra aí, quem venceu? Fui eu. E vou bater de novo na frente do meu povo. Provar que nem me sinto, não faço baba ovo. Você ganhou no passado, essa história é quente. Mas tipo museu, hoje a história é diferente, entendeu? Cê tá ligado que eu chego na ruda? Porque se eu vencer, cê sabe que a história muda. A história muda, é isso mesmo, se ensinou. Lá no museu foi o bruxo que tacou fogo nessa porra, entendeu? Agora tô se fodendo. Demorou, vamos que vamos. Vocês ouviram, vocês decidem. Muito barulho pra quem gostou das rimas do Bruno. Muito barulho pra quem gostou das rimas do Bruxo. Bruno. Bruxo. Ixi, mano. Meu Deus. Vamos aí, levanta a mão pro Brunão aí, por favor. Quem gostou das rimas do Brunão aí, por favor, pra mim contar. Vamos contar dali, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 1, 2, 3, 4, 5, 60, e uma, 62, 63. Mão pro bruxo, por favor. É, não precisa contar, né, mano? Pronto, vamos, certo? Morou. 1 a 0 pro DJ. Solta aquela, DJ. 1 a 0 pro Brunão. Vai queimar. Ai, chega a família! Se liga aí, parceiro, igual o beat, eu sou retro. Presta atenção e vai aprender com o vovô, seu comédia. O bruxão falando um monte. Eu não tô velho, foi você que nasceu ontem. Falou de vovô, não pode pá. Cê sabe que aqui na rima, sabe que agora não vai arrumar. Porque você não passa de um animal. Meu avô morreu e hoje você vai ficar igual. Oh, olha aí quem socorre, aqui é um bruxo. Um bruxo não morre, entendeu? Comete a manter a calma, não tenho coração e eu já perdi minha alma. Bruxo não morre, é brincadeira. Tipo no museu, hoje eu vou te botar na fogueira, cuzão. Tá ligado, eu chego e cê se afunda. É isso mesmo, você perde na segunda. De novo, a piada da fogueira. Três vezes essa merda, cê já tá de brincadeira. Faz seu piso alto, você é o próximo a cair do palco. Eu nunca falei isso, você é de plástico. Mas eu falo a terceira vez, hoje eu peço música do Fantástico. Você vai tomar um coro, por isso sabe que eu não quero desaforo. Não quer desaforo,
for rima repetida. Olha a última batalha que você arrumou briga. Repete essas merda sem psicologia. Ou entro na sua mente e vejo que é só uma vadia. Faço psicologia sem bancada. Quem entra na minha mente arruma nada, porque minha mente é blindada. Pegou? Sabe que isso é lógico. Mas você tá fudido que eu destruo o seu psicológico. Demorou. Você é uma vez e você decide. Chama que chama, que chama, chama. Barulho para cima do bruxo. Brunão. 2-0, Brunão. Vamos lá, lá daqui, Pinesco.